Surprise, motherfucker! Deixar o oco nesse rabo. Ai, ai, que delícia, cara! Foda-se. Lançamentos de Play 4 a partir de R$80 e de Xbox One a partir de R$90. Link na descrição. Fala, meus putos! Aqui que tá falando pra vocês é o SMzinho. Vamos botar agora o gatinho do Blood Fucking Born. Vamos tentar matar o Cois, que tá foda. Então, estou com o amiguinho Geraldo e o amiguinho Eric, que é o negro gordo. Pode falar, amigos. Salve, salve. Então, meus putos, o Manuel foi se fuder, porque ele não conseguiu... Ele foi lavar o ânus pro Kid Bengala. Brincadeira, amigo. Ele não conseguiu ser summonado, deu merda na internet dele, que é um lixo. Então, antes de começar a jogar, vou mandar um pau no cu do aniversariante não tem. Então, pau no cu da galera nervosa, pau no cu do Thiago, da APE, que gosta de calabresa, apelido do Ferox, um pau no cu do Anderton Damasceno, um pau no cu do Marcos Paraíba, um pau no cu do Rubem Figueiredo, que a namorada o deixou por um cara que ele não conhece, que ela não conhece, ela... Um pau no cu dele que ele tá precisando, um pau no cu da Duda Barbosa que não responde a mensagem, apelido do Lucas Juno, um pau no cu do Luiz Pedro, um pau no cu do... Pra ele virar homem e parar de jogar LOL, um pau no cu do Otávio Vieira Pereira, apelido do Adilson Júnior, um pau no cu do Iris Prado, um pau no cu do Gomes Over, duro com força lá dentro pra deixar ele tetraplégico, amigo. Vamos embora, marotar. Que é isso? Bora, amigo. Vambora. Já estamos só na guarda aqui, ó. O bicho tá doido, o bicho tá... Ele da última vez, ele deu... Ele na primeira fase, ele já o... Sumonou o Satanás e já ficou como? Bolado. Só faltou chamar o raio. É isso, cara. A malícia é o seguinte, Eric, que a gente bolou aqui, ó. O plano master. Ah. O plano master é um ficar chamando a atenção e os outros dois batem, tá ligado? É, o plano principal era você melhorar a sua build imunda, né? É, mas não, por enquanto isso aí deixa pra lá, amigo. Vamos tentar matar ele ainda esse ano, né, velho? É, eu acho que o Dark Souls 3 vai. Então matar ele esse ano. Já estamos aqui, ó. Só vou dar um tiro nele, 3,50 só, velho. Isso é uma porra. Cuidado aí, Geraldo. Cuidado que ele tá doido, hein? Olha só. Concentração. Se liga aí. Vai, eu tô chamando a atenção dele, ó. Pronto, maravilha. Ele já perdeu a coluna, já perdeu a entrada, hein? Opa, relaxa que o pai tá zoeiro. Tá tendo quanto dano dele aí, Eric? 400 e pouco. 500, depende do dano. Porra, amigo, fudeu. A bateria do controle tá ficando baixa, tomei no cu também. Se o controle inventado descarregado no meio da jogatina, fudeu tudo. Porra. Rapaz, ele tá doido mesmo, velho. Não pega, não falta. Falta 2 centímetros. Não pega nessa merda. Cara, achei que ele ia virar. Escaralha ele no cacete, amigo. Escaralha ele. Tomei no cu. Fiquei no galho. Galho é foda, velho. Morreu, pô, o cara fica preso no galho, velho. Cara, eu fiquei hoje preso nessa porra. Um bala no cu, doido. Pô, Eric, eu tentei matar esse, eu tô no Soleva 125, né, energia mais, eu fui lá sozinho, cara, não passa nem pro cheiro, velho. Nem pro cheiro. Tem uma build, não, vai nem pro cheiro. Não vai não, o bicho desse jeito aí, os caras fuderam o bicho, velho. Japonês zoeirou o jogo, fudendo mesmo, botou pra roubar. A gente é imbecil mesmo, fica jogando essa porra sofrendo com um imbecil também. É porque aquele negócio, você não aceita, cara, que a máquina é superior a você. É questão, entendeu? De orgulho, meu irmão. Ah, você não aceita. É isso que o Dark Souls é, velho. O Dark Souls rapaz, é isso. Rapaz, eu sou level 258 e tô me fudendo no meu game mais 6. Dá não, velho. Não dá não, né? Sozinho impossível, né? Não dá não. Só o japonês de pito pequeno, amigo. Ó. O que faltou em peru recompensou em habilidade de videogame. Ou então aquele Lobos, completamente louco, né? Aquele é um louco, né? Aquele Lobos lá é louco. É, amigo. O cara, o trabalho dele, né? Jogar videogame, então ele tem que ser bom mesmo. Ah, caralho, eu fui pro lugar errado. Porra, não fode, bicho. Ô, Eric, esse negócio do PVP é aquele, é 20 pra baixo, 20 pra cima leva, né? É isso mesmo, né? Pelo menos cara, era assim. É, eu não sei como é que tá agora. Não sei se também se eles nivelaram essa parada por dano também.
você pegar e invadir o cara mais fraco, mais forte. Só que, tipo, os caras que estão me invadindo, quando eles me invadem, eles morrem 3 tapas. Então, não sei se isso não tá certo ou não. Então, não deve ter de invasão, acho que não deve ter parâmetro, não. Deve ser o mundo que esteja lá liberado. Por exemplo, Dark Souls 1, você quando botava pra invadir, velho, você tava propício a invadir qualquer um, velho. Você podia estar level 50, você invadia um cara level 799. Sei lá qual o level máximo daquela merda, não lembro mais não. Eles parearam isso, parearam não, velho? Não, Dark Souls 1, ó, Dark Souls 1, invasão. É, na Sign Vermelha você só podia summonar. Por exemplo, eu level 125, só podia summonar, se eu não me engano, era 15% a mais. Agora, pra baixo disso, eu podia summonar qualquer um, tá ligado? Porque aqui no Blue, tá. Mas pra invadir, não. Você invadia qualquer um e era invadido por qualquer um, velho. É, mas no Bloodborne aqui, eu acho que continua 20 pra baixo, 20 pra cima. Porque... Já toquei o sino, filho. Sabe o que eu acho? Porque... Eu tenho matado os caras assim. Eu tenho bonecos de level 160, level 125. Eu tenho matado tranquilo. Eu acho que o PVP eles deixam essa 20 pra baixo, 20 pra cima. Eu, tipo, eu acho que no game o PVP é roubado mesmo, cara. Acho que nem questão de nivelação, não. O dano das armas são muito fortes contra o player, tá ligado? Sim. Os mobs em si eles têm bastante life, agora o player não. Mas o problema, bicho, é que o cara usa roupa de pano, né, velho? Como é que você vai se defender de uma arma com roupa de pano? Não tem como. Não tem, é impossível. O Bloodborne ele veio pra ser hardcore mesmo, cara. Quanto é que o PVP é rápido, velho. O PVP é rápido. É ligeiro, né? Eu mesmo não curti não, velho. O PVP do jogo não. Se o filho da puta tivesse rilando, porque o que os caras mais faz é isso. Fica se rilando e sai correndo pros mods. Filho da puta. Eu já não gostei. Os jogadores fodem o PVP. Por exemplo, Dark Souls 1 tem o melhor PVP que tem. Da série Souls. E ele foi fudido pelos próprios jogadores, tá ligado? Os caras usam hack, só ficha backstab, só faz uma coisa não, só, tá ligado? Então, esse aqui é foda, cara. Eles só ficam caçando backstab, só isso, cara. O Dark Souls 1 se limitou a isso. O cara fica caçando suas costas o tempo todo. Tinha até um lagzinho que os caras iam pra suas costas direto. Pô, isso é o fim, né, cara? Aí aqui, os poucos de PVP que eu fui fazer, os caras se rilavam que nem um imbecil. Corria pros mob e eu level 50, todo fudidaço, tá ligado? Tá, aí ainda dava cara, pau nos caras, velho. O cara se sentiu o drama. Se o cara for na moral, é um bom PVP assim. O cara sentiu o drama, velho. O cara sentiu o drama, correu pro mob, velho. Começou a se rilar, aí ficou eu contra ele e contra o mob. Imagina só a merda. Assim, se o cara não se rilar e ficar na moral, é um bom PVP assim, porque a movimentação do boneco é muito rápida, tem parry. As roupas são de pano, igual você falou, não dá pra segurar dano. E você tem que ter mãe e movimentação. É um bom PVP. Isso aí não, mas. Cara, o jogador cagou, velho. É isso, cara. Tá bom. É difícil ser alguém que queira fazer isso. Tem gente que joga na moral, tem gente que não joga, cara. Aliás, é aquela coisa que o pessoal fala, né? O jogo permite, tá no jogo, é pra usar. Porra, pode fazer, pode usar. Ah, mas você pode gostar, velho. O cara se rilar, o cara invade meu mundo e fica se rilando ainda. Vai na moral, pô. Mas aí, meu amigo, você não tem direito de falar, de reclamar de muita coisa, não, velho. O jogo tá no jogo, é pra usar. Porra, mas ser escroto é foda. Ser escroto é foda, né, velho? Eu gosto muito desse PVP aí. Eu posso ficar mesmo. Caralho, o bicho já tomou como? Aquele dano marotaço. Ué, volta ao mundo, volta ao mundo. Isso, maravilha, amiga. Agora eu tô sentindo que agora vai, né? Ó, deixa o telefone, deixa a TV no mudo aí, o caralho. Tá passando som? Tá, viado. Ai, caralho. Cuidado aí, filho, cuidado aí. Tu vai deixar a TV no mudo logo? Enfrenta o boss, é foda, né? Foi mal. E aí? Finalmente, né, amigo? Opa! E aí, mano? E aí, cara? Lavou bem o ano, já. Claro, né, amigo? Tem que ficar sempre limpo. Ele tá com o bumbu cheiroso agora. Ah, ele tá esperando o kit. Marilene passou talquinho, filho. Opa, cuidado aí. Cadê o Eric? O Eric voltou pro mundo dele, foi, velho. Tá meio lagado você, hein, filho. Foi mal, amigo. Hoje a internet não tá dando melhor, não. Você caiu, Eric? Ah, não, né? Peguei ele no oco! Eu fui me curar, que eu quase morri. Caralho! Dele. Ó, o HP dele tá indo ligeiro, hein? Eu boto fé desse time, hein? Hoje vai.
Mas é porque com você. Com você tá foda, Emanuel. Não bota fé não, que com essa build do Vitor tudo é possível. Ai, meu Deus. Capeta do céu, ele tá me pegando, ele tá me perseguindo, velho. Filho da puta. Tá te perseguindo, ele vai te pegar por trás, né? Nada amigo. Disso, amigo. Tomei no cu. Tomei não, pior que eu não tomei não, ó. Aí, o cara toma tanto no Google, ele tá até acostumado a falar isso antes, sem tomar. É porque o bicho tá doido, amigo. Ele finge que bate, depois o personagem não toma hit, e eu acho até estranho. O jogo tá a meu favor, né, velho? É, velho. Tem que aprender também de jogar dessa porra de vez em quando. Já as cagadas que a gente dá, mas desviar também... É, pelo menos não. É sempre bom. É um passo, né? Pois é. O bagulho é chegar na cara, fase 3G ele com muito HP que ele bate pra caralho, velho. Já era. É o Oco. Sorte se deu o Oco primeiro. Sai daí, oh. Amigo. Agora vai todo mundo pro banho. Vamos pro rio, amigo. Vamos pro rio, vamos zoeirar no rio. Porque aqui no, na superfície não dá, não. Ah, ele tá de olho em mim, cara. É, amigo, ele quer lhe fuder. Que isso, amigo? Obrigado, amigo. Obrigado, hein? Obrigado. É, tudo que a gente precisava era você voltar pro seu mundo. Cara, voltou nós dois, então. Não, eu tô com o Geraldo, tá aqui, ó. Tô aqui. O Geraldo tá até em silêncio aqui, ó, concentrado. Tô perdido aqui pra mim. Maravilha, amigo. Tira... Que isso? Tá louco, amigo? A louca, nossa, bicho! Cara. Que isso? Sai, caralho! Cuspiu tudo, cagou! Morre, tomei no cu, eu tomei no cu! Já era, não tem pra onde correr, não. É isso e acabou. Ele é soberano, quem manda é ele. Fudeu, foda-se. Que bosta, mano. Deixa eu voltar aqui no meu mundo e desconectar de novo. Tá foda, amigo. Ele... Ô, velho, vocês conhecem a piada do pônei? Não. Pônei, não. É, não, pô. Não conheço não, velho. Pô, nem eu. Oh. É, foi horrível, tomando os porra. Que isso, ô, bicho, na moral. Não, pera aí, me tirou uma dúvida. Tu foi tomar banho pra inventar uma bosta dessa, foi, bicho? Aí tu cagou tudo. Essa piada do pônei, nem eu, velho. Vai porra. Tomar no cu, meu irmão. É... Eu, quando você falou pônei assim, eu já pensei logo no Kid Bengala, velho. Rapaz, esse bicho não, mas cara, tem uma atração, velho. Geraldo foi de duas pessoas. De Kid e da Geane. Vai tomar no cu, viado. Não, a Geane foi de duas pessoas. A Geane, pelo amor de Deus, a Geane, eu tenho até taquicardia, velho. Filha da puta. O cara tem todo. Ele fala do Kid Bengala numa naturalidade, numa paixão da porra, né? Ele chega e enche a boca, ele saliva, velho. Eu tô achando que o Kid é aluno dele, velho. Depois do treino, tem aquele sem pano mesmo, tá ligado? Não, não posso falar que eu tenho 40 centímetros, não sei se você fala que eu vou carregar 30 no cu. Eu vou falar que eu sou pigmeu. Filha da puta. Não, tem 10 só, pronto, já, acabou? Já tocou, já ajeitou aí, já, Eric? Já botei o sino. Precisa fazer isso não, cara. Usa ele como cinto. Hã? Usa ele como cinto, pô. Saiadinho. É. Porque realmente, 40 centímetros na cueca não cabe não. Tem tá que pariu. Tem que guardar ele em algum lugar, amigo. O lugar mais cotado é um buraco que tem atrás de ti. Descobri você, tô entrando em você. Não, aí. Jamais. Eu quero que você deixe um oco no cois. Até agora você de que vai matar, agora vai e nunca vai. É, mas você sabe. Pô, mas agora, eu tô, também, agora você sabe que eu tô hiperconcentrado e eu não tô morrendo, não, hein? É, também não morreu, não. Você não morreu, mas foi pro seu mundo, que é a mesma bosta. É basicamente a mesma merda. Você veio pra ajudar e acabou tomando no cu todo mundo aqui. É, você sabe que o Vitor é um cara assim, que tem uma situação financeira boa, né, velho? Esse negócio de te chamar de gordo e negro, você pode ganhar um monte de dinheiro com ele, velho. O grupinho. Você é essa da puta, velho. Já tá tudo acordado com a mamãe dele, velho. Brincadeira, dele amigo. Aí eu vou ter que dar um frango no voador, porque a mãe dele já tem dono. Brincadeira, amigo.
Você processa isso, eu vou ter que aumentar a pensão. O bom do Eric, que ele é um processo ambulante, tá ligado? Tudo que ele vê aqui, que a gente tava comentando, que hoje em dia é tudo questão de processo. Tudo que ele vê assim, fala, porra, eu acho que isso... Eu acho que aquele cachorro cagando denigrou a minha imagem, eu vou processar o dono. Que isso? Calma. Eita, pô, porra! Você viu isso? Aí, viu aí? Hoje em dia tá assim, velho. A galera tá foda. Não tem o que fazer, é processar. Os caras não querem trabalhar mesmo. É, muito processo. Pagar dinheiro, assim. É verdade. Tudo é processo. Na minha época não tinha bullying, não. Eu resolvia bullying na porrada, mano. Bullying, o caralho. Não, né, meu? Hoje em dia não pode dar porrada. É, você é processado. Caralho, velho. Então vamos processar o Costa, porque ele tá batendo na gente com força, amigo. Ah, tinha dado oco. Tinha dado oco, filho? Que brincadeira é essa? Tinha dado oco no cara, velho. Você não deixa eu terminar de falar, pô? Não. Aí de novo, ah, mano. Engraçado, o Ed tem uma movimentação legal, velho. Principalmente quando é o de Costa, assim, é bacana. Qual foi, rapaz? Aí tudo mentira. Pega ele, pega ele! Rapaz, eu já não tô nem dando a terceira porrada porque eu sei que dá merda. Eu também, eu dou duas só e sai fora. Caralho! Eu tô maroto aqui, ó. Que é isso, filho da puta? Essa mesmo. Tô só aqui, ó, furando a costela. É o golpe foda e costela, amigo. Sai, sai, volta ao mundo, volta ao mundo. O que tem volta ao mundo é um caralho. Eita! A gente bateu de uma mão mesmo, velho. Porque de uma mão eu fico mais ligeiro, eu fico mais zoeiro. Tá com medo? Rapaz, é melhor, né, velho? Pô, não pega, velho. Aí daí, cuidado aí. Já tô maroto aqui, amigo. Calma, Serena! E aí, Felipe, vai morrer? Morreu não, Felipe? Não, amigo, quase, mas faltou um pouco. Faltou uma dose. Nossa. Caralho, não consigo bater no bicho, velho. Se ele tivesse dado mais 50 centavos de dano ali, fodeu. Nossa. Caralho, ele tá louco, ele tá louco. Ô, louco, velho. Dale, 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 dale. Aproveita que ele tá zoeiro. É nessa não, Vitor. É nessa aí que a gente morre. É, sabia. É nessa aí que a gente morre mesmo, igual só como ele tá. Tá que pariu. Agora é a hora, amigo. A hora do tormento. Caralho. Olha que filho da puta, velho. Capeta do céu, amigo. Ele deu aquela enfurecida. Nossa, ele tem um drift agora, deu como um drift maroto. Fica ligado aí, fica ligado aí. Caralho, não tem como desviar mais não, o bicho tá louco. Pega ele, pega ele. Tira atenção de mim, velho. Caralho, tô me dando mais o cara dele aqui. Olha, ele vem na minha direção, canalha. É, ele veio fuder comigo, esse filho de rapariga, velho. Tem que usar pote pra caralho, velho. Não dá, mas fiquei sem chance. Eric também tá em competência só, velho. Rapaz. É, falei pra você que eu não ia morrer tão cedo? Te falei, velho. Aí vai lá, morre. Ele não tá tomando nem tiro. Nem tiro ele tá tomando, esse filho da puta. Pega ele, Geraldo, porra. Ó o vai. Já tô zoeiro. Ele não tá tomando nem tiro, velho. Tá foda. Deixa eu usar mais um aqui pra ficar no grau. Opa! Cuidado aí! Rapaz, ele bateu ao contrário, velho! Filho da peste, meu irmão! Fudeu aqui pra mim, ó. Fudeu pra mim, ó. Nossa senhora, velho.
Ele tá batendo ao contrário, amigo. Ele tá doido. Sai, sai daí. Fica ligeiro, fica ligeiro. Tá quantos frascos aí, tô com dois, amigo. Nossa, tá com quantos aí, Geraldo? Tô com cinco, sete. Caralho, ele tá louco, ele enlouqueceu mesmo. Passa vazado. Caraca, velho. Eita, sirene do céu, amigo! Que pariu. Fudeu, não, só não acabou o frasco, só isso. Caraca, que isso, velho. Vai que dá, amigo. Oh, hi. Tamo na ponta do mapa, amigo. Isso, Geraldo. Nossa. Maravilha, amigo. Mais esplêndido. Nossa! Tô nervoso, cara. Eu tô zoeiro! Mano, não tô batendo nele, não. Tô só desviando, tá ligado? É, quem bate aqui sou eu, filho da puta. Caralho, tomei no cu! Tô caçando. Eu morri, amigo! Morreu? Morri. Puta que... Caralho, ninguém pode morrer nesse boss fight, não. Tem que ser os três mesmo, é porque sozinho. É lógico, velho. Dá pra matar, velho. Dá pra matar. O problema é só sua build de mundo. Puta que pariu, velho. Um boss fight do caralho pra chegar assim, velho. Caralho, meu irmão. Às vezes dá nem vontade de mais ir nele, véio, porque você tem um trabalho da porra pra não chegar no final, sabe o que o resultado é o mesmo. É, mas se você for pular, você é pior. Cara, nossa, não adianta, vai ter que ficar nessa merda aí mesmo. Porque pelo menos ele é o que tá pra morrer mais rápido, né, velho? Assim, entre aspas, né? O Lawrence também é fácil de matar. O problema é que você não manjou do moveset dele ainda. E no teu nível aí, o moveset dele é hit kill, né? Qualquer porrada que a gente tomar dele, a gente vai morrer. Pô, mas é que eu acho o Lawrence bem complicado também, cara. Eu acho o Lawrence bem difícil, porque na fase 3 dele é horrível, velho. Quase três vezes, cara, ele solta lava difícil, pela bunda. Não, não dá não, amigo. A gente tentou lá, não chegou nem na segunda. Acho difícil. O problema dele é que ele fica num espaço muito pequeno pro tamanho do braço dele. Isso, cara. Então. O braço dele dá uma porrada que atinge qualquer lugar do mapa. Não, então é difícil pra caralho. Parece o Washington Core lá em Arrowkick, pô. Já toquei o sino, amigo. Então é difícil pra caralho. Os dois mais difíceis tem todos os tempos da série solo, não tem jeito não. Ninguém chega perto deles dois, não tem jeito. Boss com HP deste tamanho, com três fases, isso não existe. Não existe. Rapaz. Não existe, não. Ainda pra mim, os top boys mais filha da puta que eu já tive na minha vida foi o Calamity e o Manos, velho. Não, o Manos é previsível, velho. Manos é previsível. Manos, você sabe. Ah, mano, eu fiquei quase um mês no Manos, cara. Eu e o amigo meu lá, o Thiago. Eu não achei o Igraete, cara, não, mas o Calamitos, eu matei ele, tive grande dificuldade, mas o Manos eu tive muito. Não, o Manos eu sofri pra caralho, velho. Manos eu tive muito dificuldade. Você sabe também, foi o primeiro jogo da série só que eu joguei, né, foi Dark Souls 1. Eu também, pô. Eu acho assim, pô, eu vi jogar o Demons quando zerei o Dark Souls 2. Igual o Cross pra mim, não tem nem boa não, olha que o Manos é muito difícil, o Manos tá aí, entra o terceiro. Mas o pós é surreal, velho. O pós não tem explicação. Eu só tenho medo de comprar um PS3 tipo, agora e daqui a pouco tempo não ter mais suporte pro servidor online do jogo. Rapaz, tá o servidor online do Demon Souls é perfeito, velho. Não tem teta não, velho. Botou a sign, o cara vem em coisa de 10 segundos, velho. É foda. Mas tem muito pouca gente. Eu vi outro dia, tinha só. Tava falando que só tinha 60 cabeças no servidor, tem quase ninguém. Tá mandando elevador já, amigo. Não, tipo assim, jogando pra galera. Agora você chamar um amigo pra jogar e tal, pô, sumona ligeirão, velho. Tá. Combinar um fight club com a galera e tudo mais, aí é zoeiro, pô. Agora se você depender do servidor mesmo pra jogar com a galera, tipo o PVP do Bloodborne, que tem muita gente jogando, ainda não, velho. Aí você vai ficar lá com cara de cu e ninguém vai ser invadido, não. Pô, é verdade. Agora é esperar, né? Dark Souls 3 chegando aí, vai tomar meu tempo absurdamente. Oi? Tu não mata ninguém pra poder fazer um PVP decente. Aonde? É muito rápido.
no Dark Souls 2. Não, Dark Souls 2, o problema do Dark Souls 2 é o lag, velho. Não existe. Pariu, vai eu tomar no cu. Dark Souls 2 é o Dark Souls 2. Ele é o fim. Ele tá louco, ele eu tá... Eu joguei muito, eu cheguei na cor. Ô, amigo! Eu cheguei no level 2 do Blue Sentinel, velho. Matei mais de 200 pilhas pro meu mago, mas é só lag. Tá caralho, ele tá batendo em tudo que é lugar, meu irmão! Nossa senhora, velho. Puta que pariu, velho. Agora eu morri. Aí. Pô, mas também, né? Mas também uma hora, né? Tem que chegar, né? É, amigo. Mas tem que chegar. Pra essa build ridícula do Vitor aí. Ô, Vitor, só pra alegrar a galera, quantos insights você tem? Tô com 19, amigo. Ó, tá bom, vai tá ruim hoje. Ajudou muito o neguinho hoje, hein? Não ajudei nada, fiquei no PVP com o Manuel. Manuel deixava ele ganhar e fazer isso que sai. Porque não tem como o Vitor ganhar ninguém com essa vida. Não, o pior é que os caras que eu tava ganhando, os caras correram pro mob, filho, pra usar HP e invocar também. É mesmo, velho? Não, aí imagina 50, só, 50, quer dizer, 50 é level 30 e 70, é 20 pra cima e 20 pra baixo, porque acho que o PVP eles não parearam não, aí que merda, os caras ainda corriam ainda. Corria que nem imbecil, velho. Que isso, eu faço muito PVP, cara, eu vou tirar umas fotos das minhas manchas de sangue, que eu sou intencionado, pra você ver a quantidade que eu tenho, eu devo ter mais de 300 manchas cada de mancha, sangue. O bom é que cada mancha de sangue dessa merda aí é um insight que você ganha, velho. É... Eu tenho 125 com meu matriz de sangue. Eu tenho 100 com o meu louco, mato. Louco! Eu tenho mais 50 com... Caralho, ele andou fui pro lugar. Caralho, ali, ele ainda deu um tapa na cara pra saber que quem é quem manda! Caralho! Meu Deus do céu, velho. Ele deu tapa na cara só pra moralizar, vai dizer, ah, não é assim não, amigo, vai tomar no cu. Vitor, faz o seguinte, tá? Guarda esse site, vão no Amazon Imaculado, porque sobe esse HP, filha da puta seu, pra poder matar o Cosme e o Lawless, cara, porque não vai matar. Foda-me, toquei o sino, vamos lá. Não vai matar. Não vai. Que eu com essa sua build aí, você não mata. Rapaz, se você não morrer, a gente mata, velho. Se nem você nem o Eric morrer, viado, eu morro por outro, filho da puta. Eu sou nerfado no seu mundo, velho. Eu sou nerfado, eu lembro com metade do meu HP, velho. E aí você. Você não tem HP? Quarto do meu HP, velho. É, pô. É nerfado. Quer ver meu HP? Meu HP eu tenho 1758. Eu entro com 700, cara. Que delícia, amiga! Se fosse no meu mundo aqui, se eu não morrer, não pode morrer nenhum. Não pode não, velho. Nem eu, nem o Manu, nem o Eric, não pode morrer ninguém, velho. Tem que estar todo mundo vivo. O problema é que quando ele resolve ir pra cima de você, você não tem defesa contra ele. Ele já é quase indefensável. É foda, pô. Isso é verdade. Ele é um monstro, velho. Que é isso? Rapaz, eu nunca... Aquela hora aí que ele te pegou... Pra mim é foda. Controle e deixa, velho. Pra mim é Cos, Lawrence e Mano, é os três piores que eu já vi. Aí depois tem um monte, tem Cabra Demon, tem Forking, tem os irmãos, aí tem um monte de capeta. Tem aquele deserto maldito. Não, tem o deserto em si já é um borne, amigo, não precisa nem falar do Ludizalen lá naquela merda. Que deserto existe. Vou te falar uma parada, vocês não vão acreditar, mas eu farmei aquele deserto todo, cara, peguei todos os itens dali. Ah, vai tomar no seu cu, você também é um imbecil, né, velho? Eu peguei todos, só pra poder ver o que tinha. Não, pegar eu peguei, mas eu morria demais pra pegar. Eu peguei também, só que eu peguei pra caralho. Eu morri pra caralho naquela porra. Aí tinha hora que você virava pro lado aqueles cachorro elétrico. Aqueles cavalo elétrico. Porra, aí o outro lado não sei o que tem, você não enxergava nada. Aí depois vi um cavaleiro da casa do caralho dando um hit quase kill. Aí o cabo saía correndo, apareceu outra reina pulando, tocando choque. Aí o cara não sabia o que fazia. Eu falei, rapaz, entrega o controle, eu vou chegar no boss sem HP mesmo. Que isso, cara. Quer ver, quer ver eleição, Manu? Oi. Fala aí, os três boss mais difíceis todos tendo da série Souls pra você. Four Kings, os dois lá do gelo, que eu esqueci o nome. E... Rapaz, é o... Bora, viado.
O Lawrence, né? Rapaz, o... É. E pra você, cara, qualquer... pra você, Vila? Ai, porra, viado. Agora sim, né? Todos esses boys é um char com a build certinha. Sim. Nada de um char overpower, tá ligado? Level 300 no New Game, tá ligado? Não, aí não. New Game é na moral. Presença no New Game. Vai tomar no cu, velho. Vai tomar no cu. Eu não tem uma DLC minha, você que me ajuda aí. Você vê que todas as vezes a gente tá no MG+, porque mais, MG+, hoje mais 2. Hoje em dia os cara upa muito leve pra depois se dar um de gostoso. Ah, que eu sou bom. Véio, o jogo é seu. Não tem prazer, não, o jogo véio. É seu, tem você pode fazer o que você quiser. Dá direito de você jogar, upar o level o máximo. Agora não dá direito de você chegar e dizer que é bom. É verdade. Amigo, o negócio é falar o seguinte. A level 200. Você pode estar level que for. Se você não souber fazer a luta, se você não souber desviar, já era, amigo. Certinho. Não, mas até que não o HP vai. Ajuda, velho. O HP é muito alto, ajuda pra caralho, né? Ah, não, mas você não leva 200. Ah, mas se você não souber, você espanca esses caras aí. Você estupra tudo, você vai estar overpower pra caralho, velho. Não, ué. NG não, NG é mole. Olha, ele tá louco, ele quer fuder alguém aí. E o mais cortado sou eu, que já tomei um dano aqui já, ó. Opa, amigo. Caralho. Eita, já morreu alguém. Morri não. Caralho. Tô com medo, na capa do baixo. Meu Deus, amigo, ele tá louco, velho. Eu tô com medo desse bicho, velho. Eu tô no patamar aqui que não dá não pra bater nele, não. Ó só, vou pegar agora. Ô! Oh. O peão, hein. Já era, amigo. Peão não. Vamos fazer a estratégia, fica um na frente e os outros vão pras costas dele, ó. Se ele deixar, né? Estratégia. Ai, cara. É um canalha mesmo, velho. Pegou o pião, hein? Opa, quase que ia arrombar com alguém que essa porra desse hit aí, velho. Pronto. Porra, amigo. Ai, quase. O Geraldo tá destruindo aí a minha oportunidade de deixar o oco. Ele tá parando a sequência dele no meio, velho. Pra poder pegar o cara de vacilo, tá ligado? Ah, o problema é que se ele soltar aquele L2 lá da... Essa porra é foda. Ele já quebra logo. Uma merda. Ele pula e dá essa bosta desse golpe. Oh, merda. Vai, fode-lo. Caralho, filho de uma puta. Morre não, amigo. Caralho, ficou na ponta, velho. Tamo na ponta do mapa. Vamos. Deixar um pouquinho mais pra lá. Caralho, peraí. Já era, Eric, já era. Já era nada. Fudeu, agora fui tentar te ajudar. Eu tomei no cu também, ó. Nossa, ele corre mesmo, tá? Merda. Caralho, filho da puta. Caralho, agora eu peguei ele no oco de jeito. Muito obrigado, velho. Você me salvou. Caralho. Caralho. O esforço coletivo não deu vencimento não, velho. Sai. Ele tá louco, ele quer me pegar, ele sabe que eu sou o host. Foda que ele não fica parado, velho. Não fica, cara. Não para, velho. Ô, amigo, na hora do oco. Aí tá vindo nisso. Tem que ir zoeiro, tem que ir sapiente mesmo aqui, ó. Nossa. Ah! Opa! Eu tô usando o pó de pilipimpim aqui na arma, velho. Eu quero que se foda. Pronto, acabou o pó de pilipimpim. Nossa. Caralho, é bombardeio, amigo, é bombardeio. Ela rotou o bagulho.
Ah, vai tomar no cu, velho. Não, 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 não vai tomar no cu, não. Era pra ele, cara, não era pra você, não. Cuidado aí, que essa porra, ele tá louco. Caralho! Ele soltou duas vezes o bagulho. Olha os raios, olha os raios. Liga aí. Pegou o pai! Eita porra, tô indo pra merda! Ah. 7 potes de HP, amigo, 7 potes. Eu tô com 5. Vamos devagar, nem vou falar nada, dessa vez esse puto vai morrer. Calma, relaxa aí, todo mundo se afasta. Porra, filho, não, filho, não, filho da puta! Ah, não, tô vivo, não, tô morto. Puta que pariu. Eu tô botando o pai pras costas. Ele não vai pras costas, ele vai pro lado do cara, velho. Faltou dois, três dedos. Faltou pouco agora, né? Personagem burro do caralho, o cara bota pra trás, pra ir pra trás, ele vai pro lado que nem puta. Pro lado, é pra trás, caralho. É. Quase matou, foi? Quase matou, faltou 3 dedos. Caramba, a velho. A build do Vitor é ridículo. Se ele tivesse uma build que presta, tinha matado. Não, eu vou matar ele assim. Agora encuquei com esse filho da puta. Ele vai assim. Mataram no nível 4? Ele vai assim, velho. Puta que pariu. Caralho, que longe demorado, velho. Tá foda. Aqui, vou lá no Santo Caçador pegar pote, tá? Também tô indo lá. E pega aí fogo aí, ué. Ah, mas já tá muito não, cara. Você acha que não? Na moral, até a parede usa essa porra. É, pô, é gasto, velho. É gasto desnecessário, meu irmão. O cara aumenta 30 de dano na arma só. É, se der andar. Nossa senhora. Porra, Vitor, se você não morre, matava ele, cara. É. Mas não, o imundo tem que morrer. Cara, mas vou te falar, nem foi mole dele, cara. Aquela porra ali, tem hora que se você não tiver stamina e tu tomar a primeira porrada, já era. Você pode largar o controle de mão. Deixa lá e já era, amigo. Eu tava dizendo certinho, eu tava indo pras costas dele, o personagem foi e inventou de ir pro lado, tá ligado? Pro meio do hit, velho. Todo mundo direitinho. Todo mundo tá direitinho. Foda, velho. Ó, pro Eric. Já toquei o sino, hein? Também já. Pro Manu foi o Forking, o Lawrence e o outro, qual que foi, Manu? Os da DLC lá do Dark Souls 2, os dois gatos. Tigrinho. Mascotes do rei, né? Os dois mascotes do rei. Pra mim e pra você, Vitor. Rapaz, amigo, agora fazer essa lista agora, eu já me fudi tanto esse jogo. Agora o Kosh é um deles, não pode ter certeza que o Kosh era no top 3, né? Agora lembrando que aqueles boys da DLC do Dark Souls 2, eles são desonestos, né? Porque a dificuldade não tá no boss, na inteligência do boss. Aí você chegar no boss. Tá na desonestidade do programador que fez lá. Aquele botou deserto, vários bots contra um tal. Aquele deserto. Ô amigo, quer que é uma coisa pior? Já pensou se você tivesse que passar por aquele deserto e encarar o boss? Tu é doido, amigo? Aí não tem ninguém pra matar esse caba, não. Essa DLC só sai no Japão, velho. Nada. Nada é tão ruim que não possa piorar. Pô, beleza, pô. Nada é tão ruim que não possa piorar. Já sumou nem o Eric. Pra mim, top 3 é o Cos, eu acho o Manos, eu acho o Forking. Eu acho realmente, pra mim, muita dificuldade. Não, o Forking ele só é zoeiro no New Game Mais, velho. New Game Mais pra lá, amigo. É, New Game Mais mesmo, mas eu não falo de New Game, não. Não, New Game normal, porque é a primeira jogatina, velho, você tomou no cu em todo mundo, velho. Você não tem esse que você não se foda. Nego, fiquei, já falei, nego, fiquei, não adianta vir encher, lembra aquelas vezes, nego, vem encher a boca aí, fazer um atual no Bloodborne, porra, tô no level 200 em NG, vai se fuder, velho, porra, vai se fuder, todos os meus bonecos em NG, NG+, NG+, NG++, velho, e level Bart, se level 150. Até porque o cara deixar o personagem overpower, tira a graça do jogo, velho, o jogo fica ali, liso pra caralho. Lógico. Ah, eu sinceramente... Eu deveria ter tirado esses pontos que eu botei pra caralho em perícia e botado em matriz de sangue. Eu ia ter mais visibilidade de arma. Porque... Eu tenho. Level, velho. Não faz diferença, não. Eu tenho uma matriz de sangue. Tirando vitalidade e stamina.
Não faz pega certo. Pega o bicho, amigo. Pega o bicho. Não quero saber de estamina, não. Quero saber de matar o mob. É nóis, amigo. Tá zoeiro, tá zoeiro. Isso, maravilha. Deixa eu desconcerto o menino. Ah, caralho. Faltou pouco, pouco. Deixei ele, deixei ele. Filho da puta. Boa. Capeta, amigo. Ele tá louco. Ele bate, que ninguém sabe quando é que vai. Olha só, de novo, caralho. Nossa. Oi, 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 oi. Sai daí, amigo. Caralho, ele tá pulando, tá doido, véi. Toda vez que eu vou pras costas dele, ele pula, véi. Quando ele pula já batendo. Olha só. Mosquito, meu. Peguei ele. Não. Obrigado, Jorge Geraldo. Morri não. Eu não tenho morrido não, meu. Não, você não morreu, mas foi embora. Mesma coisa que morrer. Ué. Assim, ah, filho. Conexão perdida. Vai se fuder. Porra. Merda. Pô, fui desconectado, fala sério. Caralho, filho da puta, porra. Meu irmão! Ué? Só, ele tá louco, velho. Ele tá de uma maneira que... Ele já parou de ser um boss, ele já tá um morador do jogo, velho. Opa, ele se tá aí. Cuidado aí, amigo, cuidado aí. Caralho! Porra, filha da puta, velho. Obrigado, hein? Era tudo que eu precisava. Caralho! Usa um papel pra retornar aí, velho. Eu não. Tô bem aqui no boss fight. Tô de boa. Toda vez eu apanho pra essa porra desse mesmo hit. Caralho! Normal. Fudeu. Pelo menos o foco dele é só em mim. Agora se... O Loki não permanece nessa porra desse bicho não, velho. Calma, calma, filho. Calma, amigo. Ai, pegou o pai. Tomei no oco. Isso, meu. Fudeu, fudeu. Ele me pegou. Capeta, ele fudeu tudo, doido. Ele esperou desviar pra dar na cabeça, velho. Descendo na cepa. Tá foda, ele tá foda. Ele não tá pra brinquedo, não. Ele... Eu já... Como é que tá as coisas aí? Eu realmente... Eu já tô sem esperança, tá ligado? O cara sem esperança pra matar o bicho. Chegar lá e... Foda-se, não dá pra matar. É como eu tô, velho. Se você ouvir a voz da galera, você vai farmar uns 20 HP e vai matar ele. Nós vamos matar ele. Bom, ele e o Laura. Toquei o sino, amigo. Toquei o sino. Chama. Tá com palhaçada. Ó. Eu, hein? Palhaçada. O que foi, amigo? Tá brigando com o cachorro? Tô. O cachorro tá bolado aí, ó. O cachorro morder. Ele tá brincando de foguete vermelho. Que porra é essa? Tocou o sino aí já, amigo? Já, velho.
Caralho, tá foda aí, velho. Tá foda. É, amigo, eu já tô sem ação, velho. Sem saber o que fazer. Ah, eu sei. Farmar. Se bobear, eu vou ter que farmar mesmo, velho. Não tem, mas você já. Agora que você descobriu isso. Não, chega um momento, não, chega um momento que a gente não tem como continuar o jeito que tá, tá ligado? Não, até que enfim, né, velho? Porque puta que pariu, né? Eu tô suando, velho. Eu tô suando aqui, parecendo um imbecil imundo, velho. Um pouco sujo. Ó, velho, você vai lá e farma HP. Chega no level 70, põe mais 20 só de HP. Aí vai dar pra matar ele. Quer dizer, vai melhorar. Pô, velho, upa pelo menos até o level 70, pronto. É, bota 20, é isso aí. Bota 20 níveis aí, distribui legal em HP. 20 níveis de vida, caminha. Tá bom, velho. Bota 20 de vida. Você tem quanto de vitalidade? Ele tem 27, é. É, 27 mesmo, velho. 24 de caralho, vitalidade, véio. Pô, vai matar o boss combo. Pô, mete 20 pontos de vitalidade nessa porra aí, velho. Tá quanto? Vai ficar com a cabeça pra caralho. 20 pontos de vitalidade. Bota 20, velho. Alguém véio. Ficou lá em cima, hein? Ah, não. Não, ficou não. Tô aqui, ó. Botando o meu pra vocês chupar. Vocês aí assim. Dentro. Que isso, amigo? É, bota 20, velho. Bota 20 de HP, velho. Pronto, 20 de vitalidade, acabou. Ô, amigo, tá hostil aí, amigo? Vamos embora, matar o bicho. Guarda essa raiva pro COIS. É. Puta que pariu. Assim que a gente entra num boss, filho da puta volta pro mundo. Puta que pariu. Caralho, o que aconteceu, velho? Porra, a pergunta é você, isso aí. Ué, o Vitor tá bugado. Porra, o Vitor tá bugado, velho. Caiu duas vezes no mundo do cara. Aí você também caiu, safado. Pega ele, amigo! De novo! Toda vez eu caio pra essa mesma bosta, velho! Caralho, vai tomar no cu, velho. Ô, louco! Ô, louco! Não dá, eu tô desviando, apanho, véi! Como é que eu vou viver nesse bicho? Como é que eu vou matar esse bicho, porra? Não dá! É, fica por aí mesmo, é outro Sky, é outra novela, vai tomar no cu, vai o pai, foda-se! Porra, o pai vai ter que farmar o HP mesmo. Esse bicho não dá condições de um ser humano normal matá-lo. Se gostou, dá aquele like e se inscreva na zoeira. Se não gostou, pau no teu cu. Vídeos diários às 10 da manhã, isso se a net deixar. Baixem e instale nossa extensão do Chrome, assim você fica notificado na moral. E curtam as páginas e entrem nos grupos, deixem de viadagem. Rapaz, o que é que está acontecendo com o japonês que criou esse bicho? Temos que ajudá-lo que ele tá precisando. Fodam-se.